Triplex. Meu Deus do céu, que porra da palavra difícil do caralho. Triplex. É três andar, caralho. Puta que pariu. Você vê Lula em depoimento aí dizendo que o sítio é de amigo. O apartamento do filho dele é de outro amigo. A reforma do sítio foi feita por uns amigos. O jatinho que ele anda é de um amigo. A obra do triplex foi bancada por outros amigos. O instituto é bancado por todos os amigos. Isso aqui é amizade verdadeira. Nessa febre tipo dessas amizades que eu tenho com vocês, não. Que nem crédito meu celular vocês colocam. Eu quero é ter amizade com os amigos de Lula.